Fala pessoal, tudo bem? Sou o Augusto. Galera, seguinte, a gente vai continuar nossa gameplay aqui do Gears Judgment. E a gente está no ato 4, Onyx Point do Cole. Único detalhe, eu consegui perder todo o meu save, cara. Para quem acompanhou, eu postei um vídeo lá em meados de setembro, outubro, em outubro, tá falando sobre isso. Claro que vocês estão vendo esse vídeo agora, isso aqui é alguma coisa de fevereiro, cara. Não sei quando que é a data. E aí eu tô rodando uma partida pública, tá? Eu desativei o áudio do pessoal que entra na partida, porque aí vai sair só dentro da televisão, não sei, vai sair só no headset. Como eu não tô jogando com headset, eu não vou ouvir. E a gente vai jogar o público. Eu não tava a fim de começar o gameplay inteiro do zero de novo, galera. Então, vamos tocar o barco aqui, gente. Soldado Augustus Cole, você esteve curiosamente quieto até agora. Tá, escutem. O que precisamos fazer? Eita de acho. Você não ouvia de vez em quando o que o seu treinador de rugby dizia? Freshball. Você não é fã? Brincar de guerra? Não. O que está achando da guerra de verdade? Já estive mais confortável. Tente ficar tranquilo agora. Galera, eu não sei se vocês se ligaram, o dublador do Cole nesse Gears é o dublador que faz a dublagem do Will Smith quando solta aqui no Brasil. Seguimos para Onyx Point. É muito legal, cara. O local dessas instalações é confidencial, soldado. Eu conheci Alvo há alguns anos. Um dos seus generais era um super fã. Me levou para passear. Só baixar o volume um pouquinho, galera. Aí, beleza, chegamos. Opa, caraca, cara! Nossa! Arrumar um lugar pra passar aqui, meu. Cara, eu vou cair, gente. Ai, que beleza. Galera, cadê o Paduk? Levanta aqui, menino, levanta aqui. Pera aí. Beleza. Nossa, que desespero, gente. Cadê? Se liga, né? Cai. Soca. Beleza. Vambora. Boa. Poxa, cadê? Vai.
troca minha ficha. Nossa! Beleza. Tem nada pra cá? Galera, então como a gente combinou agora, vou fazer batidão, depois eu pico na edição, tá?